Instagramável, assim, né? Quanto mais a gente conseguir fazer com que isso seja de fácil acesso para as pessoas e esteja realmente no dia a dia de todo mundo, melhor. Porque isso significa que qualquer pessoa pode genuinamente contribuir para ter um impacto positivo no planeta, né? E é isso que a gente quer trazer para as pessoas também.